Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao canal de receitas da MJC. É com muito gosto que estou aqui novamente para vos apresentar uma nova receita. Esta receita é uma sobremesa e é muito simples, muito rápida de fazer. Eu hoje vou fazer leite creme, que é uma receita que eu já tenho no YouTube. Entretanto, como sabe, o leite creme é feito com as gemas. Entretanto, as claras temos que as reaproveitar. Então, para esta receita é necessário 3 claras de ovos, 2 maçãs grandes cortadas aos quadradinhos pequenos, 1 colher de sopa de açúcar, 1 pau de canela, vou utilizar também caramelo líquido, e depois vou utilizar umas gotinhas nas claras de ovos de sumo de limão. Vamos então dar início à receita. Vou colocar por cima da maçã o açúcar. Vou agora colocar aqui o pau de canela. Agora vou levar ao forno, mais ou menos por 15 minutos, a maçã a assar. Às claras dos ovos, vou agora adicionar umas gotinhas de limão. Só mesmo umas gotinhas. Agora vou adicionar um pouquinho de sal. E agora vou bater as claras em castelo, até ficarem bem firmes. Depois mostro como ficou. A maçã já está cozida, cozinhou a 200 graus mais ou menos por 15 minutos. Entretanto, vou agora dar assim uma esmagada com este utensílio, só assim ao de leve. Como viram, eu não coloquei açúcar nas claras. Vou agora colocar caramelo líquido. Vou colocar mais ou menos 1 colher de sopa de caramelo líquido. Vou agora envolver devagarinho em todas as claras. Com 3 ovos consegui fazer uma sobremesa de leite creme e uma sobremesa de maçã merengada. Faça desta maneira e vai ver que não se vai arrepender. Agora já está tudo envolvido. Vou colocar em cima das maçãs que ainda se encontram quentes. É uma maravilha esta sobremesa. Uma delícia. Faça em sua casa que vai ver que é uma maravilha. Eu dou o nome a esta sobremesa de maçã merengada. Vou agora colocar um pouco de canela em pó por cima. E agora vai ao forno. Como eu coloquei 3 claras de ovos, só posso levar ao forno 3 minutos, está bem? No fim desse tempo eu vou-vos mostrar como ficou. Olha, e assim ficou as minhas sobremesas. Com 3 ovos eu consegui fazer uma sobremesa de leite creme e uma sobremesa de maçã merengada. Olha, como vê, está aqui uma delícia.
Faça nas suas casas e vai ver que vai adorar. Agora, se gostou de mais esta receita, dê um like, subscreva o canal e até uma próxima receita. Da minha parte, foi um prazer estar aqui novamente a apresentar novas receitas.